Avenida Frei Serafim, aqui já nas proximidades da Igreja São Benedito. E a nossa equipe se depara exatamente com o pessoal da Rony, olha aí. São quatro policiais da Rony. Detalhe é o seguinte, dois elementos, um lá preso, de branco preso, e esse aqui apreendido, porque é menor, ninguém pode dizer que ele está preso não. Ele está apreendido. Agora o outro lá é maior, está preso. Eles tomaram de uma bolsa de uma senhora, olha a bolsa aqui, ó. A bolsa, essa aqui, já recuperada por policiais da Rony. A gente ia passando aqui na Frei Serafim, certo? A observar o menor, tava botando a bolsa dentro da camisa, certo? A gente fez uma perseguição, pegamos mesmo, mequindo o sinal fechou, não tem como eles passar. A gente fez a abordagem, a gente encontrou a bolsa da senhora. A senhora, segundo a informação, a senhora tá vindo de Altos para cá. E segundo a informação da filha da mesma, ela tem problema cardíaco. Quem sabe essa mulher pode estar por aí, até morta no chão, aquele choque que o cara roubou a bolsa dela. Então foi exatamente nesse semáforo aqui, olha. Esse semáforo estava fechado como está agora, e aí a Rony se aproximou e os dois elementos não tinham como passar, até porque se passasse, nesse momento aqui, olha só, muito trânsito e a polícia, portanto, tira de circulação esses dois elementos, olha só. Roubando esta mulher, ela veio a Teresina à procura de saúde, à procura de médico, e se depara com dois elementos nocivos à sociedade. Mostra aí os PMs pertencentes a Rony, eles que andam, olha só, de moto, hein? Moto Rony, dois elementos, ação da Rony, tirando de circulação a Avenida Frei Serafim. Na lente, então na tela da TV Antena 10.